Bom dia, meus consagrados. Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Bem-vindo hoje. Hoje é dia 14 de dezembro. Sejam bem-vindos aí ao meu canal. Meu nome é Roberto Stark, sou motorista de aplicativo aqui na cidade de Bauru, interior do estado de São Paulo. E é isso aí, galera. Bora para mais um dia aí. Vamos começar um pouquinho mais tarde hoje. Vamos embora. Bora, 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 partir. Vamos começar aí, vou ligar os aplicativos. É isso aí, galera. Vamos ver o que a gente consegue fazer hoje. Vamos em busca dos 300 de novo. E o que vier depois, seja o que Deus quiser. Entendeu? Bora. Bora aqui mostrar pra vocês que esse dia seja abençoado pra todos nós, né? Que a gente possa ter muitos lucros e ganhos no dia de hoje. E partiu. Partiu aí. Vou mostrar pra vocês aqui a parte da frente aqui. Estou perto de casa aqui, numa sombrinha. E vambora. Bora para mais um dia. Abençoado. Bom, é isso aí. Aplicativo zerado. 4 horas da tarde. No 356, mas 4 até começar isso aqui. Olha lá. Uber. Uber zerado. Sol de lascar. Você é louco. E bora. Vamos ligar o Uber primeiro. Que toda vez que eu ligo a 99, eu só tomo aquela lapada. Eu não vou ligar a 99. 00 também, aqui para vocês verem. Chácara das Flores. Vamos começar com a Uber, vai. Vamos começar, porque toda vez que eu começo com a 99, não sei por quê, mas eu não me dou bem. Vamos começar com a Uber, vamos ver se é apenas misticismo ou não. Bora buscar o Alex. Corridinha do Alex, corridinha só para explicar para vocês, corridinha boa. R$ 6, mas é pra deixar Chácara das Flores, se eu não me engano, é ali no. É perto do shopping, do Boulevard. Então bora. Bora pro Boulevard. Pelo menos ali acho que também vai dar um pouco mais de chamada. Vou começar meio que no olho do furacão novamente. Então. Aí, galera, bora começar. Meio que tentar começar meio bem aí. E bora, partiu. Às vezes eu falo, gente, às vezes você compra um celular fresco. Meu é fresco, meu agora tá pegando esse sol, apesar que tá 39 graus também, né, gente? Mas esse sol batendo nele. Ele começou a bugar, né? Não bugar, né? Tá superaquecendo, muito quente. Aí eu sou obrigado a ligar o ar. Por causa do celular, né? Nem por causa dos clientes. Por causa do celular. Mas também, fazer o quê, né, mano? Não adianta, cara. Tem que ligar, né, cara? Tá calor. Vambora. Por enquanto, ainda comecei no rushzinho aqui. Duas corridas. Perdão, gente. Duas corridas aqui. Agora tô perto do Bonardi aqui. Eu não vou. Não vou ficar batendo lata, não. Se eu for bater uma latinha, eu tô aqui parado num lugarzinho bom. Mas tô caro aqui agora o aplicativo da 99 também. E vamos. O que Deus quiser aqui. Que é a Uber. O Albert tá me levando pro Fortunato. Se fosse umas corridinhas boas ainda pra lá, beleza, mas. Corridinha ruim, né? Olha, pra quinta-feira, 4h30 da tarde. Não tá lá aquelas coisas não, viu, cara? Sendo sincero pra vocês. Eu tô falando, essa semana aqui eu acho que vai ser aquela semana sabe? Aquela semana que você pega e você fala assim, pô, cara, sabe? Ah, vou ficar aqui do lado do Bonardi e ver se
toca alguma coisinha no centro, central de novo, né? Sei lá. Mas uma pinha, se fosse uma pinha na semana passada, nossa senhora. Tava já pro. Vai escolher 1,23 o KM. Rapaz, tá um lixando tanto a 99 quanto a Uber, cara. Nossa, muito 91. Ruim, cara. Muito ruim, muito ruim, muito ruim mesmo. Então não vou ficar. Vou devagar aí. Cara, primeira vez que eu assim, acho que começo tão devagar mesmo assim. Ah, vou parar aqui do lado do Bonardi aqui. E vamos ver que lá. Não vou ficar batendo lata não, até no centro. Eu sei que agora. Ainda não é a saída do centro, né? Tá, ali vai ser o horário de pico ali, mais ou menos daqui a pouco, né? Mas é a primeira vez que eu começo. E começo mal. Mas sempre quando eu começo mal, depois dá bom, né? E quando eu começo bom, às vezes. É, não dá pra ainda. Vamos esperar, vamos reforçar na espiritualidade aí. E vamos ver o que toca aí. Ah, mostrar as corridinhas pra vocês, ó. As corridinhas de 1,38. Na Uber, ó o mapinha da Uber. Estradando pros outros lados aqui, ó. Pras pistas do lado de cá, aqui assim, ó. É sempre o lado. Eu percebo assim. Uma coisa vocês vão notar. A Uber, ela sempre estrala pros lados que você não tá. Pode perceber isso. Pra onde você não tá. Nossa senhora, velho. Aí estrala tudo, velho. Até Piratininga tá coisada, ó. Não sei pra onde você não tá. Aí pra onde você tá. Ixi, Maria. Olha a 99, ó. A 99 também. 1,40, um monte de parada. Lá pro. Nossa, aí eu vou ficar mais longe ainda do. Entendeu? Então não. Em Santa Fé. Nossa, eu vou lá pro outro lado, tá vendo, gente, onde eu vou? Eu vou lá pro fim de mundo. Corrida quase 99. Interessante, 86 km, mas um bairro lá distante, entendeu? Eu vou lá pra aqui, pra uma região de fim de Bauru. É, não compensa esse horário aqui, entendeu? A não ser que falei, corridinhas pra esses fim de mundo aqui assim, é coisa de 20 conto no mínimo, entendeu? De novo, a mesma corrida. Lá pra Santa Fé, não vou pra Santa Fé agora. Periferia não, agora não vale a pena a periferia, entendeu? Agora o Muvuca vai estar no centro. No centro, centro aqui, gente. Quer ver se consigo mostrar pra vocês o mapa. Aqui, ó. Nossa. Mais pra esses lados aqui, assim, ó. Que é Getúlio, parte central, né? Não adianta você querer vir pro lado de cá, assim, que você vai. Né? Vamos ver pela Uber que é mais fácil, que não tem tanta. Essas dinâmicas da 99 é as mais fake que existe. Olha, R$17,00, mas 9 pra buscar lá no Jardim Europa lá. Entendeu? Então um rolê tá lá no Jardim Europa, cara. Mas também já sumiu as dinâmicas aqui já. Já tá baixando. Vou falar pra você, não dá pra você. As dinâmicas são muito aleatórias, são muito instantâneas. É só pra você às vezes bater o olho lá e cair numas. Ciladas assim, ó. Daqui a pouco aqui de Piratininga some, aqui também some. E entendeu? E assim vai. Mas assim, ó, agora a região legal pra tá. Eu tô aqui, ó. Uma região legal pra tá é meio que centralizada aqui, ó. Nessa região aqui, legal. Que é o centro de Bauru, mais ou menos, né? Que Getúlio, meio que centralizado aqui, entendeu? Eu tô um pouquinho mais distante, entendeu? Mas eu não tô tão fora ainda da, né? Vai ser complicado. Eu vou ter que bater uma latinha, cara. Não vai ter jeito. Tá tocando nada pra cá. Mas não é, o fenômeno que acontece também, que tá acontecendo demais agora aqui também. Muito motorista, sabe? Final de ano, entra muito aventureiro. É, nego começa a ver que, né? É um mês bom. Aí entra. Entra Uber pra caramba, cara. Entendeu? Aí entra Uber, entra gente pra pega. Aí, no meio de janeiro,
sabe que eu gosto, vocês sabem que eu gosto. E ele fala assim, nossa, mas você, sei lá, é mesquinho. Não, não sou não, você, sei lá, eu não sou assim, não desejo mal, não coisa, não, eu, assim, eu acho que tem... Tem lugar pra todo mundo? Tem, mano, mas eu tenho que ser sincero, essa parte é a minha parte sincera, entendeu? É, aí o chapadão, chapadão agora e não, coisa que não vale. Então, assim, o que eu penso? Agora, estrala de motorista. Aí janeiro, filho, o que vai ter nego te entregando de carro alugado? O que vai ter nego parando? Porque vai estar assim, janeiro. Mais ou menos que tá dia de hoje, sim, dia de ontem. Mas é pior, que ainda que eu falei, esses dois dias. Hoje ainda é capaz que eu faça, sei lá, 250, 300, sei lá, porque eu começando tarde e tudo mais. Mas janeiro pra fazer isso aqui, vai cabe ter que ficar 16 horas na rua, entendeu? E aí eu falo pra você, acho que aí é onde que ninguém quer ficar, né? Cara, nem sei se eu vou por aqui, mano. Acho que vou pegar uma pista, né? Que duro que tá fechado agora lá, mano. Certo é voltar pro centro ali, né, velho? É, realocar pro centro. Porque aqui não toca nada, cara. Aqui tá... Aqui São Geraldo, cara, aqui é horrível, cara. Fala pra você aqui. Nossa. Só corrigir ruim, só. Então, vamos embora, pô. Hora descer um pouquinho. Mas não era pra estar assim, cara. Nesses horários assim, querendo ou não, né? Horários aí de praticamente de pico agora, né? Agora começa os horários de pico aqui no centro. Tá bem abaixo. Nossa, só coisa de amizade. Uma pior que a outra. E não adianta, mano. Eu não vou aceitar, cara. Pelo menos uns 50 pra cima, mano. Estando assim. Quando tá assim meio ruimzão, a gente vai baixando um pouco, né, a nossa exigência, né? Então, mas não dá pra baixar tanto também, né, mano? Real KM 1,20. 1,20 eu aceitaria uma corrida pro lugar que eu quero e volta. Aí beleza, aí até iria. Tem que ter um critériozinho seu, entendeu? Senão vira bagunça, vira carne de vaca. Você aceita tudo, cara. É que o aplicativo quer. O aplicativo quer que você aceita tudo, mano. Cara, nunca bati lata, nunca bati lata do 4h40 da tarde, cara. Nunca, mano. Olha as corridas. Lá na Getúlio Vargas, andar 21 km pra ganhar R$21. Eu falo assim, o rolê tá lá, mano. O rolê tá lá. Eu vou bater uma lata pro... Não adianta, cara. Eu vou bater essa lata pra poder... Eu vou bater essa latinha aqui pra poder sair daqui desse foco aqui. E... me relocalizar, cara. Porque senão eu tô lascado, cara. O foda de... Você pegar a 99, que nem agora, estarei na 99 de novo. Cara, tô aqui na entrada da favelinha. Ah, mano. O pessoal, eles pedem, então, tem uma rua de terra lá pra baixo. Então eles pedem no posto de saúde aqui pra marcar. Aí eles estão lá embaixo, então eles pedem lá de baixo, entendeu? Em vez de eles chegarem até aqui e pedirem o aplicativo, não. Eles pedem lá. Aí mandou um menininho me avisar, tal. Dá aqui no posto. E aí demora aquele negócio pra vir, entendeu? Tipo, e aí queria que eu fosse pra trás. Eu não vou, mano. Não vou pra trás. Tá todo no lugar que foi pedido. E a pessoa não está lá. E... bom. Ah, ela tem... ela tem problema. Mas assim, tem que avisar a gente. Senão não funciona... assim, né, gente? Olá. Eu posso andar pra vocês só um pouquinho mais pra trás. É que é os muletas. Ah, então. Ah, mas quando for assim,
manda mensagem e avisa a gente, porque a gente não sabe, entendeu? Mas eu vou lá pra trás. Vou lá pra trás. Olá, boa tarde. Olá, boa tarde. É Rua Virgílio Malta? Isso. Nossa, é o terceiro passageiro seguido que eu pego lá 99. Nossa, xarope. Você fala boa tarde, você cumprimenta, pelo menos boa tarde. E aí eu fecho também, fico seco também. Nossa, cara, que energia ruim, cara. Sem zoeira, que energia ruim. Nossa, o povo sem educação pra mim não desce, cara. A energia desse povo é muito ruim, mano. E duro contamina meu carro, cara. Vou até dar uma paradinha, meditar aqui, ligar a Uber, porque eu não vou ficar mais correndo na 99, não, mano. Você me desculpa, mas correr 99 em periferia, com todo respeito às boas pessoas que tem na periferia, sabe? Tem muita gente boa, mas no aplicativo às vezes você pega umas. Tem muita gente que eu peguei boa na 99, entendeu? Mas comparado com a porcentagem da Uber, mano, não tem comparação, cara. Não tem comparação. Hoje, sabe que hoje você entende que todo mundo quer correr pela Uber? Hoje eu entendo. E não é à toa que eu faço 80% dos meus ganhos na Uber, mano. Porque a Uber é Uber, mano. Não tem jeito. É que nem a Coca-Cola. É que nem Coca-Cola e Pepsi. Apesar da Pepsi também não ser tão ruim, mas a Coca-Cola é bem melhor. Entendeu? E é isso aí, cara. E a Uber é melhor, mano. Não tem jeito. Eu não consigo, cara. Não consigo, velho. Não consigo. Eu tento correr na 99, cara, mas eu fico pensando se eu perder a Uber. Cara, eu faço assim, não perca a Uber, mano. Porque a 99, assim, pra quem corre nos horários que eu corro, talvez, né, meu? Principalmente nos horários da tarde e noite. Cara, dependendo do lugar que você vai correr. Claro que eu tô falando assim, não é, né? Não é, não tô falando que seja regra, né? Mas é foda, cara. É foda, não é fácil. Começar a selecionar mais por nota também. Tô pegando nota, assim, às vezes. Eu mesmo fiz lá o vidinho de nota, mas é que não adianta, cara. Você pega umas corridinhas boas. Agora você entende que as corridinhas boas tá com as pessoas com nota ruim. Porque ninguém quer pegar, cara. Ninguém quer pegar, é isso. E aí, o que acontece? Sobe o valor, porque ninguém quer pegar. Mas eu sou louco pra ligar aqui a Uber e arrebentar na Uber. E já continuar embora, porque agora eu já fiz um bom valor na 99. Ver se eu faço uns 100 ali, depois estourar mais uns... Ver se eu faço 200 na Uber, né? Depois eu pegar a Uber e vamos ver se ela vai estourar daqui pra frente. E, né? É que, querendo ou não, pra cá... Aí, já tô tocando, 99 toca bem aqui, entendeu? Tô aqui agora no Edson Silva, agora não adianta, agora é isso aí. Bom, é isso aí, galera, vambora. Vamos tirar essa energia negativa do carro aqui, tá? Vem a luz aqui pro carro e que a partir de agora a gente comece a pegar umas coisinhas boas, passageiros melhores, assim. Cara, passageiro melhor que eu falo, gente, me leva mal. Não precisa trocar ideia. Mas pelo menos educado. Boa noite. Educado, gente. Só educação. Isso que eu falo. Passageiro bom, acho que é isso aí. Não tô falando que esses passageiros também que eu peguei lá atrás, sei lá, deram prejuízo no meu carro. Não. Também não são ruins nesse ponto. Mas assim, é energia desse povo. Cara fechada, cara amarrada. Sabe? É energia que carregam.
a força espiritual que esse povo traz junto. Eu tenho que tomar banho de sal grosso, cara, se é possível, cara. Porque pesa, né? Eu sinto pesado em mim, entendeu? É duro, cara. Então, eu que sou médium, nossa, eu me sinto carregado, velho. Mas vou fazer uma sessãozinha de descarrego aqui, ó. E vamos partir agora, hein? Vai vir coisas boas aí. Gratidão. E bora pra mais uma quinta-feira doida aí. Hoje tá bravo, velho. Hoje tá. Olha, já tô parecendo, já vindo pra pipoca. Logo cedo. Quase 8 horas. E estradinha de terra ferrenha aqui. Caramba, vamos lá. Hoje o dia vai ser muito abençoado, não é possível. Vai ser uma viajona estralando pra ganhar trezentão, duzentão numa viagem, sei lá, mano. Tô sentindo alguma coisa diferente hoje, não sei. Porque o começo tá sendo muito estranho dos normais, entendeu? Ou vai vir uma coisa muito boa aí, né? Eu vou parar mais cedo e fazer o suficiente pra fazer hoje mesmo. Mas vamos ver. Espero que seja a primeira coisa. Bom, é isso aí, galera. Eu tô aqui agora no Jardim Estoril. Só coelhinha. Porcaria hoje. Aqui é 99 também. 1,66, cara. Tô de boa. E aí, gente, ó. 8,27. E já fiz 98,62 na. A 99. Nossa, esses dois dias a 99 sendo melhor que a Uber. E 52,12 a Uber. Aí a Uber não tem nem mapa tem. Só porque eu cheguei aqui não tem mais mapa. Fiz 150 conto até agora. Em 4 horas trabalhadas, hein. Vamos tentar os 250 e se der os 300. É isso aí, bora. Semana não vai ser semana dos 400, não. Semana dos 400 aí. Pode ser que amanhã, depois da manhã, né? Seja. Uns dias mais assim, pegados por ser sexta e sábado. Mas hoje vamos buscar só os basiqueiros. Porque semana aqui parece que vai ser a semana meio que da trégua da galera que tá economizando para as outras semanas. Com certeza. E tá bom, gente. Vamos embora buscar os 250 agora, né? Primeiro os 200, depois os 250 e assim por diante. Aí eu tinha que filmar isso, né, cara? Tipo, ó, percebeu, ó. Eu tava aqui até agora. Até agora eu tava aqui, ó. Não tinha uma dinâmica. Agora, ó, cheio de dinâmica. Aí agora eu vim pra cá. Ó. Ainda tem um amarelinho, mas sempre onde eu tô nunca tem dinâmica. Sempre eu tô num... Ah, tô parado. Vou pegar essa coisinha aqui só pra não ficar parado. Pra fazer umas na Uber aqui. Mas a Uber, eu mostrei pra vocês lá, mapinha morto. Isso aqui é fake, velho. Ó. Aí você pode ver, ó. Aí se eu vier pra cá, eu vou ficar, vai ficar uma bolinha assim pra mim, uma amarelinha assim, ó. Isso aqui é só pra fazer você de tonto, de trouxa, entendeu? Não bota fé nesses negócios de ir, não. A não ser realmente que assim, que você sinta que, sei lá, né? Você tá pertinho do negócio e tudo mais, entendeu? A gente começou com esses boa noite já. Na Uber já fico meio assim. Deixa eu buscar a pessoa lá. Nossa, é condomínio ainda? Ah, não. Vou até cancelar. Não, vou. Vixe, condomínio ainda. Vambora, vamos continuar no 99. Vamos continuar na 99. E
condomínio por R$4,90. Vou abandonar, tio. Vou abandonar isso aqui que é em agudos. Em agudos tem uma dinâmica de 5. Quem vai lá buscar? Boa sorte. Isso aqui pega otários aqui. Não vale a pena, não. Bom, gente, voltando agora, 22h43. Fiquei quase uma hora em casa. Ah, cara, vou falar pra vocês que hoje eu... Às vezes bate, viu, gente? Às vezes bate essa preguiça, velho. Às vezes quando bate essa preguiceira aqui, não é fácil, gente. Eu falo, eu particularmente não gosto de parar. Mas... hoje eu precisava tomar um energético, precisava dar uma voltada aí no pega, né? Então vambora, vamos voltar agora pro pega. Já até deixei fiz acho que 170, se eu não me engano. Vamos ver se eu consigo alcançar os 250 agora, quase 11 horas. Vamos ver se até uma hora, duas, vamos ver se eu consigo atingir esses patamares aí. Ligando os aplicativos agora de novo. Vou até mostrar pra vocês aqui na frente. Mas também hoje tudo bem, mano. Tô cansado mesmo, mano. Vamos ver o que vai dar. É só falando, mostrando pra vocês os horários, né? 22h44. 62 na Uber. Na 99. É que eu coloquei lá 109. Então só você pôr aí, ó. 171 mais ou menos aí, ó. Deixa eu tirar essa. Mas eu vou deixar assim. Porque quem sabe eu não fico vendo os valores ali, né? Deixa eu deixar assim também na Uber. Aí eu só vou fazendo. Fazer meio que nem o Marim. Que às vezes você ficando assim, você pelo menos se empolga, né? E vai pedir pra tirar foto. Mas daqui a pouco na revolta, vamos ver o que vai dar. 666, isso é sinal, hein? E é que horrível essa corrida. Você é louco. Tá tirando, né? Pô, vou nem a pau. Deixa eu tirar a fotinha no Uber. Bom, voltei, 99 buscando também. Uber tocou uma de 20 aqui. Pô, uma de 21. Jardim Pagani. Vou pegar isso aqui, mano. Acho que eu vou pegar porque tem parado, mas é boa, viu? Ah, Uber, hoje você não vai me pegar, não. Você me desculpa. Mas hoje é dia de 99 de novo. Já essa do pai, não sei porque meu coloquei a voz do Batman agora no meu Waze. Vamos ver se vai aparecer pra vocês aí. Vire à direita. Ó. E então, na rotatória, pegue a segunda saída. Concentração. Vamos ver se é a voz do Batman. Baixei umas vozes aí. Diz que a do Reino saiu do ar, não sei porquê. Mas vou buscar aqui a pessoa. Sei que ela quer mandar uma boa noite pra mim, não. Então tô até com medo aqui. Na rotatória, pegue a segunda saída. Pega essa. Concentração. Sim. Concentração, gente. O Batmóvel está chegando. Cara, olha os motoqueiros retardados. Eles aí são retardados da vida. Aí depois que. Ai, depois bateu. Ai, meu filho, ele era tão educado no trânsito. Ou então meu irmão, meu namorado. Ai, ele era um anjo, gente. Um anjinho, ele anda muito boa. Pensa num anjo. Era um anjo, mano. Era um anjo. Ele andava tão devagar. Bom, gente, vamos buscar a pessoa aqui. Vamos fazer essa corridinha aqui. E bora. Bora pro segundo tempo aí. Vamos ver se a gente faz. Ou se eu bato, tá bom? Vou virar. Bom, gente.
seguinte, o desafio agora vai ser fazer mais. Já fiz quase 200, falta 110, 190 acho agora. O desafio agora vai ser 23 horas, até em 2 horas, 3 horas fazer os R$110 para 300. Mas eu, assim, vou tentar buscar o máximo que eu posso, até uma, duas, até a gente tá tocando mais ou menos aí, entendeu? Já tocando mais ou menos aí, eu tento ganhar R$17. Só que eu falei, cara, foi daqui eu não vou, mano. Longe pra dedéu, cara. Não vale a pena, tá quase. 99. Quase valendo a pena, mas não vale. Aceito por 20, agora vai ficar aí. Então vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Que aqui eu tô. Vamos continuar aqui, vai. Não, mano, se não. O cara, tá na triagem. Tocando aqui R$17, essa coisa de. 99. Só que o problema é que vai lá no parque, vai lá na luz, viu, mano? Não vale a pena, não. Vintão, eu já coloquei vintão, o pessoal não aceitou. Então agora tem que se vire aí pra achar alguém que vai levar lá no luz, viu, lá. Bom, isso aí, vamos ver se o meu desafio a gente consegue fazer. Mas se não conseguir também, vou buscar os 60 conto. 350 hoje também não tá ruim. Bom, vou relatar pra vocês aqui uma experiência. A 99 é horrível. Por isso eu falo assim, fujam da 99, gente. Fuja. Fui. Acabei de pegar uma passageira, né? Um passageiro. E deixei, né? Mandou pegar a pista e tudo mais. É uma corrida de R$17, quase R$8. E aí seguiu o que o aplicativo tá mandando. Tá tendo reforma aqui, então você não consegue entrar nos lugares que pede pra entrar. Aí e você vai indo, chega num lugar, já chegou num lugar ali, tava errado o aplicativo. O próprio aplicativo mandando a gente ir no lugar errado. Aí a gente teve que fazer uma volta e entrar de novo na Rondon pra poder, porque ele mandou entrar no lugar errado. Aí a corrida aumentou, né? Aumentou mais 10 conto, mais 9 conto, 10 conto. Aí chegou na hora de pagar o passageiro, pô, meu, tinha dado, né, 17 e tal, ainda pagou 18 aí no passageiro, né, não tem culpa também, né, ninguém tem culpa na verdade, né. Leve e nem eu, nem ele, né. Aí eu fui jogar lá, né, meu, conversar lá com o suporte, o suporte recusou os negócios lá. Eu falo pra você, suporte da 99 é um lixo, mano, lixo, lixo, lixo. Fuja da 99, mano, fuja da 99. Fuja, fuja, fuja. Entendeu? Se você puder correr só pela Uber, corre só pela Uber, mano. Eu vou começar a fazer. Vou fazer algumas corridinhas só de deslocamento só na 99 e vou abandonar, mano. Abandonar a 99 de vez, mano. Porque, falar pra você, não dá, não. Você perder 9 conto, cara. Não, perdeu 9 conto. Pô, mas é foda, velho. Perder 9 conto assim, tipo, porque. Não porque eu errei, mano. Mas sim porque. É, o aplicativo errou. E também não é culpa do usuário também ter que pagar o valor cheio também, mano, entendeu? Acho que o valor cheio não é certo também. Ele tem que pagar o usuário. Também não é nem legal isso. Entendeu? Porque ele também não tem culpa. Também concordo com isso. Então, assim, o certo seria o reembolso do próprio aplicativo. Porque quem errou foi o aplicativo. Não foi nem eu, nem o usuário. Entendeu? Esse é o problema. A plataforma sempre ganha. A gente sempre se fode. Tanto nós, motoristas, quanto o usuário. Se a gente reclamar, é capaz de cobrar do usuário. Se o usuário reclamar, cobra da gente. Entendeu? Agora quem saiu do prejuízo fui eu. Entendeu? Fui eu. Então assim, não vejo. Liguei a Uber, quero que se exploda a 99 agora. E eu acho que eu fiz dinheiro hoje com a 99, hein? Mas não adianta, gente. Não vou mais não, mano. Tô de boa. Não vou. Vou agora, vou focar na Uber a partir de agora. Tô falando sério, vou focar na Uber. 99 é só pra deslocamento, mano. Só. Se não estiver tocando a Uber, deslocamento, depois volto ligar a Uber de novo. Entendeu? Mas isso aí, galera. Desculpa o meu desabafo, mas é que eu falei. Não presta mesmo. 99 não presta, cara. Se a 99 não mudar, não tem jeito, velho. Se ela não mudar, não dá pra mais ir com ela, não. Aplicativo horrível, cara.
suporte horrível. Já sofri assédio pela 99, não fizeram nada. É lixo, fica tipo lixo. Desculpa a revolta, gente, mas é, infelizmente é. Tô revoltado mesmo. Ah, que é isso. A gente trabalha que nem um doido aqui, né? Dá o sangue aqui pelos aplicativos, por esses aplicativos nojentos fazer isso com a gente. Pegar passageiro aqui pela Uber. Abandonei a 99, agora Uber só. Bom, galera, peguei uma particularzinha de 20 aqui, que eu fui levar um carinha aqui, esqueceu a bolsa aqui, e gente boa, tudo, aí voltando pra cá. Aí agora, né, fui levar ele pela Uber, depois agora, eu acho que eu já estourei agora, já bati meus 300, graças a Deus, esse particular que eu vim deixar ele aqui no Jardim Merilu. Aí, tem 6 km. E simulei no aplicativo e fiz pra ele a corrida aqui, a volta. E agora, tipo, tô fechando com o Júlio aqui, vou até printar aqui a tela dele, né? Vamos ver lá, é duro que é no Ouro Verde, né, cara? Então vou ter que deixar gravando aqui, porque... Vamos ver se ele aceitou a corrida para Piratininga, 50 conto no particular. Então vamos lá levar ele, que se eu fizer esse particular aqui, tá feito, entendeu? Porque aí eu vou fazer, fechar uns 350, que pra mim tá bom, entendeu? Já fui mais que a expectativa, 2 horas da manhã agora, 2h10. Vamos ver se eu fecho essa para Piratininga. Tá duro que ele tá 4 km de mim, mas bora, vamos lá, vamos andar. Vamos ver o que dá. Mas a meta já tá batida, pelo menos a meta. Agora só vamos ver o que, que vai dar essa daqui por o verde. Se ele não se virar, nós já porque 12 conto pelo aplicativo não dá, tio. 12 conto. Bom, gente, agora eu vou, então vou deixar aqui. Aí eu vou entrar com outro, vou deixar ligado quando chegar perto dele ali. Será que ele tem 91 corridas, 4,89, tem nota boa, então não... Vambora, vamos ver que dá isso aqui. Beleza, galera, vem parar em Pira. Missão concluída com sucesso, vocês estão vendo aqui, ó. Estou em Pira. E é isso aí, cara, mais 50 pila, graças a Deus, de casal, gente boíssima. O pessoal tem medo de trazer eles aqui, cara. Muita gente boa. E, porra, pagaram aí, fizeram corridinha particular. E já fechei mais de 350 aí. Vou fazer a som agora, vou embora. Vou descansar agora, 2h38 da manhã. E meta batida, mais que batida. Graças a Deus, que eu falei, sempre termina bem quando começa mal. Eu, pra mim, tem sempre sido assim, eu só tenho que ter gratidão. Entendeu? E o segredo da rua é paciência, gente. O segredo da rua é paciência. Paciência, porque uma hora vem. Até liguei os aplicativos aqui, não sei se vai tocar nessas horas aqui. Acho que não toca nada não, né? Mas e de novo, eu acho que não vai tocar nada não. Aqui nessas horas aqui, eu acho que é doideira. Quero pedir pra não tocar. Então, bora bater lata. Agora bater lata até o posto. E bater lata não, né, meu? Porque eu cobrei já e dei volta, né? Então bora. Com sucesso. Terminado hoje, o dia de hoje. Comecei bem tarde ainda. Amanhã vamos tentar começar não muito tarde, mas apesar que amanhã é sexta, né? E partiu. E aí vou conversando com vocês, que aí hoje tem até um pensamentinho legal pra jogar pra vocês, assim. Que eu queria compartilhar com vocês, assim, né? Sobre uma reflexão. Bom, gente, tô voltando aqui de Pira, Piratininga, né? Cidade que eu vim aqui parar agora. Trazer os passageiros. Vou fazer pra vocês aí. Vim trazer pra vocês, falei que ia trazer uma reflexão.
Essa infecção, na verdade, eu tive logo à tarde, né? Quando eu vi que o dia de hoje, como tava andando, parecia que, né, tava parado, né? Vamos dizer assim, né? Eu vi que, nossa, falei, hoje vai, comecei já tarde e tudo mais. E fiz umas estratégias erradas, assim, no começo. Parecia que o aplicativo não tava ajudando, tava tocando também. Parecia fora do normal hoje. Eu achei que nem bater a meta ia bater. Ainda parei hoje, ainda uma hora. E mesmo assim, ainda Deus abençoou. Né? Os orixás abençoaram. Os anjos abençoaram. Enfim, não importa o que você acredita, o universo abençoou. E aí, assim. Mas o que eu queria dizer? Né? Eu queria dizer assim, gente. Às vezes. O que tocou no meu coração pra falar nesse vídeo pra vocês, assim. Todas as vezes é a nossa vida. A gente tá vendo que não tá andando, né? Parece que não tá indo. E às vezes a vida nossa é tipo meio que igual ao aplicativo, sabe? Às vezes o aplicativo, pra ele começar a tocar direto, ele precisa, o carro tá em movimento, né? Ele precisa, a gente precisa pegar umas corridinhas ruins ali no começo, ou então, né, pegar uma ou outra pra engrenar. E às vezes na vida a gente precisa disso, cara. Na nossa vida, seja no, qual for, né, particular, financeira, amorosa, sei lá, né, do que for na nossa vida no geral, a gente precisa, né, começar a dar o primeiro passo, começar a andar e aí pra gente começar a correr, pra gente chegar onde a gente quer, né? Chegar nos nossos objetivos. É da mesma forma que é no Uber, é na nossa vida, entendeu? Muitas das vezes a gente fala assim, ah, meu, minha vida não anda, tal, minha vida não sai daquilo lá, tal. Mas você tem começado a dar o primeiro passo pra alguma coisa, aquela coisa que você quer na sua vida, tanto você quer na sua vida? Você tem começado a andar em direção daquilo que você quer? Então, assim, isso veio, arrepia, gente, mas é o que veio pra mim, sabe? Às vezes a gente fala assim, ah, mas não acontece nada na minha vida, ah, mas as coisas não vão. Mas o que você tem feito pra que as coisas vão? Né? É isso que eu tô falando pra vocês, né? Meditar. Você tem feito aquilo... O que você tem feito na sua vida pra você, enfim, né, começar a deslanchar, começar a crescer, começar a ver a mudança, né, começar a prosperar, entendeu? O que você tem feito? Isso eu pergunto pra você. Porque às vezes a gente precisa dar um primeiro passo. Isso aí eu me cobro bastante, porque eu não quero, né, continuar. Eu falei, o objetivo tá sendo paliativo pra mim, eu tenho metas pra alcançar. Quero chegar muito na Câmara Municipal. Se não der, eu tenho outros planos. Eu quero ser empresário. Eu quero ser um influencer, um empresário. Quero ter meu próprio negócio, entendeu? Quero ser empreendedor. Eu já sou um empreendedor, mas eu quero realmente ter minha loja virtual, minha loja física, entendeu? Então, assim, eu tenho sonhos. Quais são os seus sonhos? O que você está querendo fazer que você está travado, que você não faz, que você não começa engatinhando? Começa com um pouquinho para depois pegar embalo, entendeu? E é isso que eu penso, que eu falo para vocês, galera, entendeu? Vai comer. Você tem um sonho, tem algum propósito na sua vida, você tem, né, alguma vontade, alguma coisa para realizar, vai lá, cara, começa devagarzinho, mas seja constante, entendeu? Eu vejo minhas redes sociais, cara, hoje estão estourando, tá na hora já de eu começar a monetizar ali. Eu já ganho já alguma coisinha, mas dá uma hora de começar a investir mais pesado ali, entendeu? Então, assim, eu falo, gente, tudo começa engatinhando, tudo começa com pequenos passos, com um andar pra frente, mesmo que seja engatinhando, pra depois começar a ficar de pé, pra depois começar com um passo, começar depois com uma corrida, depois dar aquela disparada, entendeu? E chegar onde você quer. Bom, tudo precisa de uma direção e você precisa começar a dar os primeiros passos para depois sim, né, você
sentir lá que tá, né? Você vê que vai embalando, que vai dando gás pra você chegar naquele, né? Aquele tão objetivo, aquele objetivo seu sonhado, né? Aquele sucesso sonhado seu, ou talvez até mais, ou talvez chegar bem perto, entendeu? É isso aí, gente, né? A gente vai ficar muito longo aí o vídeo. E eu, como eu tô voltando pra Bauru aqui, tá 10 km aqui de poço de onde eu vou abastecer aqui. Então, vou deixar esse recadinho pra vocês, cara. Você aí que tá me vendo e às vezes quer começar alguma coisa, seja onde for, seja começar nos aplicativos, seja começar num negócio, seja começar num emprego, não sei, cara, mete a cara, vai lá e faz, dá o primeiro passo. Começa a ver o que você precisa primeiro, inicialmente, a fazer pra você começar, né, chegar naquele sonho mais alto, naquele degrau mais alto, né? Começa no primeiro degrau, começa devagarzinho, mas vai, mas começa, entendeu? Porque eu peguei já uma passageira esses dias aí que ela também falou, pô, faça um bolo gostoso, falando, pô, cara, eu vou me matando pra trabalhar pra ganhar 50. Ela falou, pô, cara, às vezes você ganha vendendo uma fatia de bolo ali, 10 conto, entendeu? E você faz umas 30 fatias, você vai ganhar ali 300, entendeu? E você não vai trabalhar mais pros outros, cara. Então vai, parte, o dia você tá abrindo sua doceria. Assim, cara, tudo começa de uma simples iniciativa, cara. E depois lá na frente você vai olhar pra trás e falar assim, caracas, cara. Nossa, velho, eu comecei ali. Mas se eu tivesse começado, cara, há 3 anos atrás, hoje eu não estaria no mesmo ponto que eu tô 3 anos atrás, eu estaria no zero ainda. Então começa, velho. Vai fazer. Você tá esperando o quê, cara? Se mexe. Começa a fazer uma diferença ali e tal. Começa a fazer o pequeno. Porque no pequeno, se você já começar a empreender no pequeno, no muito depois você já vai começar, né? Você vai já saber como que é que funciona. Entendeu? E é isso aí, galera. É isso que eu queria deixar pra vocês, tá bom? Vai ficar grande esse vídeo, pode dizer. Mas bom, isso aí, galera. Comece. Se tem um sonho, comece. E mire ele. Mesmo que você não chegue, cara, mas comece. Pelo menos você fala assim, eu tentei, cara. Eu tentei. Se eu não conseguir, mas pelo menos eu tentei. Tá bom? Aquele abraço. Daqui a pouco eu volto. Fechamento com vocês. Ah, e outra coisa, viu? E se você cair? Se você cair? Se você começar e cair, você vai lá e começa de novo. Se levanta, se continua. Entendeu? Você pode até desviar do buraco que você caiu e repensar como você tá começando, mas continua. Porque cair é normal. Não precisa dos tombos pra se fortalecer para as coisas que virão mais lá na frente. Então não se esqueça disso, não desista. Resiliência é a parte do sucesso. É a parte principal de uma pessoa de sucesso, é a resiliência. Então assim, desista dos seus sonhos. Nunca desista dos seus sonhos. Até porque realmente só lasca-se. Ixi, aconteceu aqui, acidente aqui. O que aconteceu? Não sei. Tá parado aqui um caminhãozão aqui. Mas é isso aí, cara. Entendeu? Não desista do seu sonho. E é isso aí, galera. Foco. E não fala assim, Deus, quando Deus quiser. Não, Deus quer já, entendeu? Quando a espiritualidade, não, ela já quer já. Então faça por, né? Põe em prática isso. Põe em prática e seja feliz. Não fique esperando, não. Coisas caindo do céu, não. Beleza? Porque a fé sem obras é morta. Então vá atrás, tenha fé, mas corra atrás daquilo que você mais almeja na vida. Isso aí. Tá vendo? Deixa eles dar. Bom, gente, galera, ó, tô aqui, sei lá, 3 horas, quase 4 horas da manhã aqui, ó. 3:30. 3:30? 3:30. 3:30 da manhã, com os PMs aqui, gente boa pra caramba, o pessoal aqui, ó, da Polícia Militar, ó, carro aqui atrás. É, me chamaram aqui no Uber, né, pra pegar uma moça aqui.
E era a minha última corrida aqui, gente. Aí tava conversando com eles aqui e tudo mais. E essa moça aí, ela tem um problema, assim. Ela tem, sei lá, né? Certa demência, deficiência. Três vezes com ela. Né? É? Três vezes? Ah, então já deu ocorrência pra eles já três vezes, né? Eles não querem contar, gente. Ó, deixa eu filmar. Vou filmar vocês aqui embaixo, vai. Fala aí, gente. Eu tô filmando, eu aqui, ó. Falo o pé aqui, ó. Fala, pode falar, gente. Não vou filmar não, nada. Não, a gente já atendeu ocorrência três vezes com ela, né? A gente viu, tava passando, viu ela. Tentar ajudar ela a chamar o Uber, né? Do meu celular mesmo. Tentar ajudar ela, mas aí eu conversei com você pra ela ir com você, mas ela não quis ir, né? Antes, sei lá o que aconteceu. Cadê o momento de. Filmar eu aqui, aí se quiser falar. De medo nela, alguma coisa assim. E foi embora, sumiu. Foi agora, era pra evitar uma maior, né? Mas infelizmente nem sempre a gente consegue ajudar, nem sempre as pessoas querem a ajuda que a gente dá. Sim. É, eu me propus a pagar pra ela. Não, sim, inclusive ele pediu pra mim, anotei o WhatsApp dele e tudo mais, porque caso ela não pague, né? Quase eu tomo um calote agora, 4 horas da manhã, 3 horas da manhã. Ele ia pagar ainda, tá assim, tá vendo? Aí tem pessoas que julgam a PM, tem gente que é contra. Né? Tipo, né? Sim, aquele pessoal que é com... E assim, julgam, mano. E os caras fazem um trabalho aí também de caridade da hora. E eu também. Eu faço também no Uber, gente. Eu faço quando eu posso também ajudar, eu ajudo também. É, pegar em hospital, né? Pegar, às vezes, que todos os Uber cancelam o mercado, às vezes. Já tem muita coisa ruim no Pô, Uber. Cara, já. Se a gente puder ajudar, então assim, que fique o exemplo, assim. Às vezes a gente tá filmando aqui, às vezes fala que é por views, mas às vezes é também pra dar exemplo, assim, pras pessoas, né? Que. Às vezes nem sempre porque a pessoa tá de farda e o pessoal não sabe o coração que tem por dentro ali das pessoas ali, a intenção, né? Geralmente o pessoal não gosta da gente, né? É. Mas assim, e você vê, e assim, e não foi só vocês. Esses dias eu vi também dois que participaram do aniversário de criança aí, né? Aqui em Bauru, né? Aí, então, pô, cara, eu acho isso mó bacana, cara, que o pessoal gosta de farda e tudo mais. Eu quase fui também, só que eu não fui por causa que, meu, tinha que fazer tudo em São Paulo, senão era pra estar junto com vocês aí também. Mas, é isso aí, galera. E viemos fazer essa ocorrência aí. Eu tava assim, tentar ajudar nessa ocorrência deles aí. Dar esse apoio ao cidadão. Dar esse apoio a eles aí. Mas, assim, a moça pegou e saiu andando. Ela foi lá pro... Seguiu lá pro meio lá da... Nem sei pra onde foi, viu, mano? Centro, mas pro centro e sumiu. Pro centro, sentido centro e sumiu. Ela mora mó longe, mano. E é isso aí, gente. Eles tentaram ajudar, mas teve que tem gente que não quer ajuda. É que e, nem... vai dar novidade. Fica vendo. Até 6 horas. Ó, se der depois, vocês pegam e mandam as imagens. Manda uma foto, pelo menos. Assim, ó. Aí, ó. Aranha, aconteceu isso aqui, ó. Foda, anexa no canal lá antes de editar. Se der não, demorou. Coisa. A gente faz. Mas é isso aí, galera. Beleza? Ó, senão vai ficar longo também pra vocês aí. Tudo de bom. Ó, um abraço pra vocês, viu? Valeu, obrigado. Pode falar o nome de vocês, não tem problema? Ó. Então, é o PM Mursa, né? E Leandro. Beleza? Ó, não vou mostrar eles porque eles estão trabalhando, gente. E eu vou respeitar aí, tá? E é isso aí, galera. Siga a gente no canal. E se eles comentarem lá, vocês seguem eles também. Se tiver a rede social, segue eles lá. Só o Instagram lá. Ah, deixa o Instagram não aí embaixo. A mulherada não pode seguir, senão a mulher fica brava. Aí, ó. Tá vendo? Beleza, gente. Abraço. Fique com Deus, tá? Daqui a pouco eu volto pro fechamento com vocês. Bom, as histórias da noite aí, né, gente? Vocês viram aí. Gente boa pra caramba ali. Um abraço pro Mursa lá e pro Leandro, né? Que são seres humanos além da farda, né, cara? Eles não precisavam nem se preocupar ali com a moça e, né, com um grau de demência ali, sei lá, um grau de, né, de loucura, não sei. E eles se preocuparam, pararam aqui, né, meu? E tentaram ajudar. Pedir Uber pra ela, pra tentar levar ela. Tentar levar ela pra casa dela, né? Pediu na conta pessoal dele, cara, entendeu? Até falei, se soubesse tava na conta pessoal dele, eu não tinha nem cobrado, cara, porque. Cobrado a taxa, né, de cancelamento, né? Porque. Não faz sentido, né? Estão ajudando também, né? Claro que é meu serviço também, né, de levar, mas não levei, né, não custava nada, eu tô perto do posto aqui, acho que também dá pra gente ajudar. Mas eu vou mandar o link pra vocês, pô, gratidão também pelo tratamento de vocês aí tudo, são super gente fina e por mais gente assim, né, gente, não importa, que eu tava falando pra vocês esse vídeo, né, não importa o que você faz na vida, importa, as pessoas que você conhece, que você ajuda, a caridade, o amor,
Isso que é bacana. Você pode ver que no meio da noite ainda existe pessoas boas aí que fazem a caridade, no, seja no aplicativo, seja na PM, seja na, às vezes, pessoas desconhecidas, civis. Não importa, cara. Eu acho que a caridade, ela sempre vem a calhar. Olha aí, que vídeo legal que ficou hoje, cara. Gente, hoje ficou um vídeo cheio de, né? Cheio de... é, como se diz, né? Hoje ficou um vídeo bacana, cara. Ficou um vídeo de bastante coisa pra vocês interessantes e bastante reflexão, né, na verdade, né? Bastante filosofia de vida, bastante coisa pra gente trazer pra nossa vida, né? Como ensinamento. Hoje foi bacana, cara. Hoje foi legal. Agora eu tô indo pro posto. Eu tô subindo aqui. Vou ver se eu vou pro posto agora aqui. Fazer um encerramento. Bom, mas por mim ficava trocando ideia com eles ali por horas ali, né? Gente boa. E é isso aí, galera. Por isso eu falo assim, cara, não julgue pessoas, né? Nunca por aparência, nunca por profissão, porque tem muitas pessoas boas em todas as profissões, entendeu? E isso é bacana, cara. E a PM tá sempre aqui pra ajudar nós, cara. Tanto é que você viu, eu falei, ó, gente, precisou lá, o Aranha, pode dar um toque lá. Eu duvido que, assim, fiz mais dois amigos na noite. Como tem muitos amigos PMs e muitos amigos de todos os lugares. E, assim, espero sempre estar somando. E você também, cara, que tá me vendo aí, cara, pense bem, né? Pensa assim, pensa em somar na sua vida, sabe? Porque, às vezes você pode também ajudar as pessoas que você está somando, ou as pessoas te ajudarem no momento que você está mais precisando ali, né? Te ajudar dentro do possível que elas possam, né, fazer. E assim, cara, a noite, no meio das trevas, tem luz. Isso que é bacana, isso que a gente quer trazer às vezes no canal também. Meu canal não é só sobre Uber, acho que é sobre também espiritualidade, sobre também você ser diferente, você ser a diferença, ou você fazer a diferença. Então pegue os exemplos de hoje, né, em geral, e leve para sua vida como reflexão. E que às vezes uma coisinha que você está fazendo ali, às vezes você pode achar, mas o que eles estão fazendo? Cara, o que eles estão fazendo é muita coisa, cara. O que você pode fazer para ajudar as pessoas é muita coisa. Às vezes para a pessoa que você está ajudando é muita coisa. Para você às vezes não é nada, mas para a pessoa é muita coisa. Então pense bem, ajude, faça a corrente do bem e ir para frente. E assista esse filme, que é bacana, viu? Esse filme Corrente do Bem, aconselho demais, viu? Chorei muito nesse filme, cara. Olha, isso tem tamanho, né? 1,94m de puro coração, na verdade. Mas assim, é isso aí, galera. E vamos chegar no posto aqui, vamos fazer o fechamento. E já é quase 4 horas da manhã aí. Eu achei que ia encerrar duas, né? E onde eu fui parar. Mas que legal, cara. Que gostoso, né, cara? Vambora. Bora aqui pro posto e bora fazer o fechamento aqui. Já tô chegando no posto aqui e bora encerrar agora. Bom, chegamos. Estamos aqui no posto 10 mais uma vez para abastecer. E o nosso garoto propaganda, cadê o nosso garoto propaganda? Não vai aparecer hoje aqui, mano? Oi? Nosso garoto propaganda, ó. Aparecendo no canal aí, dando joia aí, ó. Esse aqui é o garoto propaganda do posto aqui, ó, do Bauru 10 aqui, ó. Sou de melhor combustível de Bauru. Já sabe onde vim, já. Cachaça, vem de tudo aqui, velho. Vem de cachaça, salgadinho. Aí, ó, bora. Tudo hoje de Caxias com Antônio Alves. Bora, partiu. Centro de Bauru. Bora abastecer aqui, vamos ver quanto que deu o dia de hoje. Aqui o pessoal tá todo mundo animado. Completa álcool. Opa, completar álcool no clique. Ó, cuidado que a mulherada vai pular em cima, hein? Vamos ver quanto que deu. Quanto vocês acham que deu hoje? Fiz mais de 350, provavelmente.
ou exatamente isso, vou somar agora. Só queria ter parado um pouquinho mais cedo, gente, mas ainda bem que ainda gerou um conteúdo. Ah, eu acho que é uns 70 e pouco, 80. Também agora é fácil, né? Certinho, 80 com... Bom, é isso aí, galera. Estou aqui no posto. Estou na bomba aqui já. Encerrado hoje também, 4 horas da manhã. A gente está conversando agora com o nosso amigo aqui. Mas eu encerrei 3 horas, né? Que depois fiquei conversando com os PMs. Gente boíssimas. E então eu encerrei mais ou menos 3 horas da manhã, né, gente? Comecei às 4 da tarde praticamente. São 11 horas de rua. Mais trabalho que eu parei uma hora e meia ali, 10 horas e meia de trabalho. Conseguimos aí, eu falei pra você que começou duvidoso, mas olha como foi bom. 372. Morrendo de fome, gente. Por isso eu vou tentar encerrar mais rápido aqui, que eu tô com fome, gente. Tô até tremendo aqui. Então deu isso aí, ó. Duas continhas básicas, 154,54 na Uber. Aí o PM me mandando mensagem. Ô, bom descanso. PM Murcia, gente boa pra caramba. Gente fina. Salve. Bom trabalho pra eles ali, cara. Que eles merecem, cara. São muito bem. E é isso aí, galera. Tipo, 154,54 na Uber. 156,52 na 99. E mais 70 particular, que foi 50 Piratininga e mais 20 que eu fiz para um rapaz particular, que eu fiz um bate-volta com ele para pegar umas coisas dele que o pessoal levou a mochila dele sem querer no carro. Aí, menos 9, porque a da corrida aqui, a 99, me garfou, né? Deixa vocês, 99, amanhã eu vou entrar em contato com vocês, vocês me garfaram R$9. Uma coisa que vocês erraram o GPS e ainda acabei tendo que não cobrar do passageiro, porque seria injusto. Né, um passageiro merecia pagar esses R$9, porque o erro foi da 99, nem meu nem do passageiro, porque tinha uma obra na rodovia e simplesmente, né, já expliquei lá, não vou ser mais delongas aí também, que eu já tô com bravo com a 99, e deu no total de 372,06. Eu vou mostrar para vocês só nos aplicativos para vocês confirmarem, ó, 156 52 com 11 corridas. Aí eu corri até a última, foi até top 26. Essa 26 foi onde que a pessoa me pagou 18, né? Então, na verdade, eu tenho que tirar nesses 8 contos, né? Nem é 9, mas eu tô tirando 9 por, pra arredondar, é 8 contos que eu tenho que tirar. E depois eu não corri mais também. E pela Uber, né? O 154. Pela Uber, 154,54 na quinta-feira, que agora girou, né? E esses 70 são particular, entendeu? Tá bom, gente? Aí deu isso. Aí eu vou colocar menos o combustível, vai dar menos 80. Hoje eu fiz limpo 3,292, tá bom, galera? Com os as caixinhas deve ter dado os 300, porque hoje também tive algumas caixinhas, mas 292, se for ver na, né, no que eu tenho na mão mesmo aí, sem contar as caixinhas. Beleza, galera? Agora eu vou lá descansar, vou-me, e acho que eu nem vou encerrar o vídeo de frente, vou encerrar aqui mesmo. Beleza, galera? Fique com Deus aí, Deus abençoe vocês, estou muito cansado mesmo hoje. E já tem bastante conteúdo já. Deus abençoe vocês. Deus abençoe os PMs aí que estão na madrugada. Que posso cuidar deles aí também. E de todo mundo também que está trabalhando na madrugada. Seja aqui no que for também. Nos outros Uber e tudo mais. E em todas as áreas. Segurança e tudo mais. E é isso aí, cara. Posso nos guardar na noite e de dia. E que amanhã possa ser um dia abençoado também. Tá bom, gente? Deus abençoe vocês. Um
forte abraço. Forte abraço. Belezeira. Fique com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu!